setting, but so no one is joining. Fred Phil is coming, but I think he is preparing a live stream. Is he coming now or? I think not now, in 15 minutes. 10-15. Yeah. Oh, Rostum, Fred Phil is already here. I will play with the with them. With him? Yeah. Okay, see you later. Bye guys.
Ma che è, Monanga? Yo, Tas bene? Foda-se, foi só limpar as cenas e o caralho, foi cansativo. Já não está habituado a fazer nada, foda-se, vim já me dei os calcanhares. Não, ainda não, por ver ténis, só que andei, foda-se, o dia inteiro, desde as 9 da manhã até às 6, só me sentei à hora de almoço. Sempre com merdas de lado para lado e o caralho, foda-se. Veio fazer um joguinho ainda com o Rostam, mas depois vi-te já no jogo. Era para te convidar, no fim o Jack Pierce está com ele, convidou para lá o outro man, foda-se, disse, olha, até eu vou sair, disse ao Rostam. Que o Estava. Fran? Não, o Rostam. Fran acho que também está com 5 stars e mais dois. Eu já estou aí. Já estou aí há quase uma hora online, mas só joguei agora um jogo com o Rostam. O Fran não me chegou a dizer nada. Aí havia o grupo. Ele está com 5 stars. O The Vipers. Fran e outro. Quem era outro? Já não me quero outro. Mas aí é os putos também, não sei se os putos cá estão todos juntos. Mandaste convite ao Fran? E ele? Mandou para um grupo, deve estar a chegar, sei lá. Com alguém, ainda quer sair de lá ainda. Ah! Ah, só se a gente esperar. Ou quer dizer logo perguntar? Deixa eu ver. Esperamos, Matega. Hey, you. La Fran, Grand Master! Grand Master. Grand Master. Está bem, Te lo dije. toma lá! Te lo dije o no te lo dije? 4.800, 4.800 vela! ¿Cuatro mil seiscientos? 800. 400. Ah, 800. 4.800. Te lo dije. Three Grand Master. Ninguém para aí. Ai, já tenho aqui amanhã. Isto dá para um gajo ir aqui ao Operator Customization e metes noutra roupa. Depois deixas de estar aqui, que aqui embaixo ao canto inferior esquerdo parece na mesma aos segundos para entrar, para o lobby entrar. Quando tiver ali um segundo ou dois, um gajo carrega num quadrado e mete no outro. Toda alegría, pues. Hã? Contento. Ya! Bueníssima! Quantos pontos tinha Flaco? Não Não, Flaco lembro. não. Flaco não. Não. Só tinha para uns 2.000, não era? Next season, Grandmaster. Ah, me não. Agora vou jogar pouco. Menos. Não deve dar para um gajo chegar lá. Ah, sou sempre a ganhar, digo, caralho. Vai jogar um bocadinho todo o dia, calhar. Só de ser uma vez já fico contente. O Fran deve ter sido top 5, caralho. 9.000 e tal pontos, o caralho. Deve ter ficado aí no top 5. Trazido de uns lados, não é que eu deixei? Os controllers. Diz que os burns é aqui 40-50 euros mais baratos que o SCUF. Tem uma Olha lá. garantia, Isso não é mau. Espera aí que eu vou só aqui buscar um. Bem, porque é que eu preciso aqui também? Acho que me enganei no número da Bite. Life ou não? Bite Beepers. List. Pero te lo recomendé. Red. Sim. Dime. Otros dos gran maestros. Joder. Tú, vamos a concentrarnos que esto la podemos ganar, eh.
Off the live, Fred? Yeah. I'm gonna put it up in the... Estão a acabar? Como era? Sim. Que é que anda mais? Viper? Yeah. Olá, Vipers. Pois é, tem lá só um colega espanhol. Não diz que não é espanhol, diz que é galego. É diferente. Entrate comigo, pégate comigo. Dispara, dispara-te. Vai fazer um ninja. Dispara tu aí. Plantando, hein? Agora pensa, só tecs Grandmaster. Não temos o quarto mesmo Grandmaster. Nenhum deles deve ser. Manic também tinha poucos, né? Pois. A vida do Orgo? Não. Para mim não vou mais, não é? Está aqui. Tinha certeza, se fazia. Não. Meu. Se vai para fora, entra por ventana, creio. Hostia! Não, tio. Eu cá digo que isto é a partir dos 4500. Já o Máfio disse isso também. Que puta cagada, tu. E o Fernando outra vez fez 4300, não ganhou. E o prendê-lo, o Steven, fez 4800 e tinha ganho. Eu isto dá-se sempre a mesma. Que é? 15 amigos, para matar. Aí! Vai lá, né? E eu não sou um deles. Tio, nos hemos hecho a partida los dos, tío, nada más. Debe ser más de 100. Pois, é isso. Deve ser uma outra vez. É, partir dos 4500 e pronto. Depois há todos que quiserem mais que isso. Menos 20, tio, não sei. Mas começarem desconfiados, já serem muitos. Então aumenta essa merda para uns 5500. Começa a aumentar. Vai dormir, Fred. O que é fazer, Fran? Invite you? Sim, quem faz a parte? Mason Far, Mr. Galactus. Um de vocês vai andar sempre a cair. Invite, Fran, invite. Vamos lá então. Pero tu clan es de Iris. Portugueses. ¿Cómo? ¿Qué va? Tiene uno, eh. No quiera, míralo. Miedo. Ah, todos fogen. Damos miedo. Pues. Tec igual a miedo. Menos yo que doy cáncer. Dios santo. Y aquí ya se fue del clan. ¿Fue? ¿Otra vez? ¿Fue? Todos los días está ahí. ¿Ya no entra más? ¿Fue? Que el fío me está invitando, chico yo. Casi. El gato también debe ser mismo look dos cornos, meu. La que se va a llevar tú. Mira, me está invitando tú. Já foi, irmão. Está bem que só tem 14 anos, mas foda-se. Não dão conta dele. Ele vai aqui. Ah, é verdade, vai ser um DLC novo. E para o GTA para essa semana. E o Mano Marques é que disse. Bora lá. Me avisou. Está claro, então. O GTA. Sempre bora os DLCs. Que buscar ali um pano que é deixa cair. Ou um pano de chocolate. Do gelado. Isso é bom, não é? Pô, mami, então. O Mano Marques. Mano, Marcos é que avisou, Marcos Gamer. Invite the clan. Lo aceptado, já estás em um clan. Invite the clan, Fred, a Vipers. Se é possível.
Sí, espera. Soy el MPP del clan de Show y el más activo, pero lo abandoné. Tú, pues el Willy Fox me ha invitado Pues, Fred. Al clan. No, Grandmaster, quitárselo. Te van la gente. Don't put the Grandmaster, Fred. Se van. Hoy le gané a Liverpool. Pues, Fred. Hardpoint, le gané. Liverpool, Bad Bannon, puede ser. Y yo, ya, todo. Yo mira la Lazy. Ahora está para ir num grupo. Eu quase para entrar ali. Não, você escreve ele. No balhão do caralho. Agora joga só Betafield. Quem? Orak? Orak. Quase para entrar ali no grupo, a atrofiar com ele. Dark Knight. Invite me your clan, please. Dark Knight. Está a começar o jogo já? What's up, ok. Tá. Está a entrar. Para o mapa. Quê? ¿Qué? ¿Search? Ya. Hostia, me he olvidado ponerme el traje. Destroy the objective. Madre de Dios. La he visto fatal. Damos miedo, tío, damos miedo. Time. Nice. Bien, ¡ah! ¡Otro! ¡Ahí en el mismo sitio! ¡Ah! ¡Matou-me! Perdendo o blue. Está one shot o paneiro. Ou alguém que ainda lhe dê mais um tirinho ou dois. Tome! Nice! Let's go! Eles até se mijam as pinguinhas. Eles vêm. Ai, caralho! Então, mas vocês não viram estes gajos, caralho? Vocês não saíram do lobby, caralho? ¿De qué están hablando? ¿Están hablando portugués? ¿Que son portugueses? Ya, ya, pero digo que están hablando portugués. Sí. Defend the objective. La manda. Un green. ¿Qué estamos? No, dos green. One shot, uno. Estamos tá plantando ela. Ah, fugiu. Chupa, vieste atrás de mim. Toma lá. Te deixo. Foda-se. O sistema. Tá, bebê. Ah. Puta! Não! Há uns dois? Isso já está de sniper, caralho. É o mesmo, não. Mudou. Opa, foi minha, caralho. O sistema ali com o frango de tiros. Minha culpa. Não sei, gente. Mas também aí com ele, dei ali os tiros. Foda-se, fez para não ler assim que ia sair dali. Já estava a olhar para lá. E já o Fran vai com 310. Graças. Aí, Fran. 310 já. O rosto não tinha 90. Aí mandaram uma nade do Purple. Quanto dinheiro tu? 100. Agora deve ter 100. Oi, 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 tem votos do Red. Shit. Yo, blue, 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 blue. Ah, fugiu. Assistência, nice, está um shot, certeza, pelo menos. Tinha um no red. É o que falta. Estou indo. Ah, parece que tinha partido isto, mas não.
Partiu para aí o tri qualquer. Estás plantando B? Espera aí, espera aí, estás sozinho. Estou indo bio. Oh, full team. Full team? Um ace? Nice. Invita a Alexi al grupo para hablar. ¿Para hablar? Alexi. ¿Maluco de cabeza? Não, Alexi. Ah? Search and destroy. Defend the objective. Look me, Fefi, look me. Da cá. Tá um purple. Aí mandaram uma nade, vamos foder esse cara. Eu tô one shot. Conseguido. Purple. Kill. Purple. Kill. Ah, atrás de mim. A bomba está a drop lá no purple e estão lá os outros dois. Estão dois purple. Oh shit. Está a ver aqui a câmara onde o gajo me matou ainda. Ah, top. Tá sangue frio o gajo. Está no time, bebê. Top B, Fran. But cold blooded. Tienes sangre fría. E outro estava plantando. ¿Qué pasa, cabronazo? Cabronazo. ¿Qué has hecho este tiempo, cabrón? ¿Sí? Está veneno, mamón, tío. Hola, Alexi. Hola. ¿Qué feito de ti? Ahora lleva de ver de chiuga, cabrón. Los tres tenemos el traje, ¿eh? ¿Vale? Sí. ¿Ahora cuánto fondo tienes? 300. Yo ya. Yo en el primer día. La bomba ha sido plantada. ¿Sabes cuánto llegué al final? Estoy viendo, purple. Llega un carro. One shot, middle. Ah, fue para blue. Mueve bien. Old shot, ¿eh? Look the bomb, ah, mira la bomba. Cuidado. Tranquilo. Hola. Ah, no, era este amigo. A la 11. A ver, Vipe ya se iba. Se iba ya mismo. Vine a la 11. Nice. Ahí, me quedan 25 minutos aún. Dos partidas al cero. Quiero llegar a los 110 puntos y me voy. Portugués, ya, mano. Adelante, no, man. No, pero tengo que subir diamantes. Un green. Un green. No. Ay, cómo mató, no. Ah, eso lo coge en nada, tío. Yo que quería. Yo queriendo jugar. Así que. El VP. Así que. Dos masivos. Mañana va a estar. Sí, mañana te digo. Así que me sigue bien. Mañana va a estar. ¿Qué más está a hacer? Search and destroy. Quiero fichar uno para pa cuando, pa cuando uno no esté. Destroy the objective. No, un guiri. Y para los chavales, que máquina. A ver si lo metemos. Es suplente. Era un puto abuso. Yakira, tío, madre de mi vida. 150 megas. ¿Puedo poner cuando no te estoy?
Claro, Alexi, 150 megas. Astro que tiene de casco, tiene unos astros. Y escudo. Que para no es nada. Está un purple. Bio. Ah, red, caso red. Epa! Ah, outro trago, um amarelo. É, então não fodi aquele, caralho. Pelo menos. Eu, pero o internet se me caiu. Estava conectado e se me caiu tudo. Eu me estava tentando acuchillar, ou quê? Mierda. I knew he was a little bit. We lost that fight, but it's not over. No, I vocalized, man. Pois, cara, não vale a pena dar ouvido, não. E a arma é essa? Search and destroy. Ah, flaco, quem gramaster? Yo, Fry Wes. Tudo gramaster. Tim Carvalho. Security. No, they explode me, tío, me como una puta. Están cercados, se va para medio. Bomb drop. Chubi, ayuda. Blue, West. Blue. Top purple. Arriba. Ah, caralho. Se va por nieve de bien. De bien abajo, preto. Oh. Até saltar lá para cima, não consegui, o gajo fodeu-me. Creo que lo sacan el sábado. Eu não sei se comprarme, tío. Pero qual é que van a sacar? O de colorina é igual. Van a sacar camuflaje para el arma. Cabrones, disfraz. El tiki y eso. Pues yo me voy a comprar el tiki. Mola un cojón. No, no, bueno, está loco, pero el que sigue está ice. Con la arma es. Ice. Claro, esos. Cuidado. Hola. Quería saltar para atrás, un boneco sobre una merda ali no meio do baile. Ay, que estupidez. Ah, no uso más este fato, caralho. Está a dar azar también. ¿Por qué explotan tanto? En su puta madre. Sube YouTube. Está arriba. La grúa. Uy, dos. Plan. No, no, está ahí, perfecto. No está ahí, perfecto. ¿Ustedes van a seguir de cuatro o se van a ir? The bomb has been planted. Yo me voy a las 11. Top. Me quedo, esta partida yo. Ninja plant. Me voy con otro, ¿vale? Se quedan 10 minutos, 7 se va ya. Y yo que vaya por ti. Una. Me quedo esta partida y ya está. O sea, acabamos de acabar una y empiezo otra y cuando acabe me voy. Switching sides. Search and destroy. 3x, mas não é uma bosta. Defend the objective. Pero Fran, invitarme al clan. Pet. Está green. Invite the clan, Beepers.
Da, tá, pera aí, tô jogando. É a minha, aqui. Vai, vai, vai. Dead, hasta mais. Nice. Nice. Let's go. Algo corre. Now that's how it's done. RTB for debrief. Check, check. He's my last turn. Madre mía, que damos miedo. Venga, hago este enlace y me voy. Comments, cara. Está ok. Uplink. Plink. Take the satellite to the uplink station. Yeah, we're 30 in punto ya, eh. Get the satellite back. Our team has the satellite. Va, cara. Let's go. Nice. Ahí, pero. Pas mi de vol, pas mi de vol. Satellite acquired. Satellite transferred. Tá atrás da gente, acho. Não. Não ia lá, Street. Foda-se, não é tão respondido, cara. Vamos, já deixa que fora. Coger na pelota. Mano, está bugueado. Está bugueado, né? No lo bugues, no lo bugues. Pásame la por medical. Atrás, el garage. Medical. Oye, el garage pasó, que no me han visto. Otro fue del medical para ir a la street, ya no te entiendo nada. Ah, sin base, sin base. Ah. Deu um soco quando ia chegar para aí. Ui, esse nem passa nem faz dois, falha um. Está aí um perto da box. Matei ali um. Ah, eu vou dar 25 porque tem mais, se preocupa. Tem que ver aqui o meu comment. Tem que não ver nenhum ali. Equipo, my team. Truth. How much points did you have for Grandmaster? 5000 Truth. I make 6000. 5000 is enough.
Foi garagem? Ai, velho, eu tomei, caralho. Fudeu-me. Até aí, mas tá cá outro. Cara, é burro. É, cara, tá pra um bosqueiro que eu não sei. Como é que isso vem, cara? Grand shot esse gajo. Tá o pé da bola. Foi. Faz me de bola, por isso. Ah, estão dois, cool. Não falar nisso. You have the satellite. Ah! Ia atrás de mim para ler. Foda-se que é encravada. Tudo em ordem. Invite. Boas, Mad Green, tá-se bem, mano. In Bitcoin, please. Fred Phil. Sim, sim. Já não tem espaço outra vez para abrir caixas. Foda-se. A farto disto, se vai já não há mais caixas. Acabo de entrar ao clã de MLG. Olha, falta aí alguém no lobby. Go back, Fran. Go back. Não, se vai, se vai. Fred. Como se chama o clã? Vais invitar Alexi? Sí, invite Alexi. Fred, invite the clan. Vipers. Vipers, please. Já lo invitei? Já te invitei, Alexi. Vale, vale, vale. Press. Estoy viendo tele. Ah. Tá tudo crochado. Pois. Que vai pa? Buongiorno. Dile que me invita al clan a tu amigo en portugués. Sí, creo que él te está invitando. Estás convidado, Fred? Estás aí, Fred? Já invitei, irmão. Já te invitou? Yes. Olha, mira que grupito tiene, Alexis. Temos que mudar a farda beta, se calhar, senão poucos param. Oh, yeah. Eu meto a minha só quando entrar. Vou pôr aqui o meu royalty só. Eu vou mudar. Pôr aqui o meu goofyzinho. É isso, é meu royalty, ok, isso. O que é que o senhor fala?
Devil Construct. Más activo Fran López, MVP Fran López. Venga, adiós, Fran. Venga, tío, dije. Adiós. Adiós. ¿Él estaba haciendo el barullo? Ya. Acho que sim. Aí essa lícara que o coice tem. Ainda não tinha visto a lícara do body. Surfer shirt. Ah, oxalá. Yo, tio, está muy alto. Ele se va a la tele, tio. Alexi. Perdón. Alexi é deputado, está sempre em cenas. Fran, no queda nada para que salgan las armas de realeza aquí, Fle. Yo lo único que quiero ya es electrificar. ¿Qué camuflaje te vas a pillar? Creo que es de color gris. Yo el de color gris y el tiki. Pero el de 2 euros, porque yo ya tengo Lexo y no. ¿Cuántos años tiene Alexi? 14. De misma edad que Shakira. 1-4. Ya, ya. Shakira, si lo hubiera jugado a Lucy, tío. Diri que juega ahora. Nosotros lo encontré yo el otro día. Y ahora todo el mundo lo conoce. Chetado de la hostia, tío. Dois ambulâncias. Ah, hospital! Carvão logo uma pera. Eu estava a saltar aquilo e não consegui dar com a merda. Ai, está atrás, Middle Street. Ah, foda-se, está debaixo do caminhão. Aceita a bola. Eu ia tentar foder-lo. Ia tentar foder-lo, mas o gajo matou-me primeiro. Ah, merda! Conseguimos escapar a isso, não sei como. Ah, cabrão, garagem. Ainda crazy. Escola? Já. Satellite drop. Satellite transfer. Satellite transfer. É cabrão. Tá aí um, tá aí um. Ai, tá outro caminhão, meu. O cabrão tá lá debaixo do caminhão. Direita. E atrás está um caixa. A silenciadora. Ah, tá ele. Onde é que ele vai? Garagem. Tá lá pra sala. Ah, foda-se. Tá lá outro. Mais, mais, mais. Ai, consegui passar. Tá lá mais um. Já corta por aí. Eu nasci aqui e vou já atrás de ti. Deixe. Ah, vai green, meu. Já não o põe. É obrigadão, hein, Choris. Vou ver as webcams então. Parecem mais baratas e melhores. Do que ali, ó. Fuck! Tá na caixão. Dá um shot yellow.
Nice. One garage. Go box spawn. That box is now on our side. Reset, reset. One shot. Foda-se, vamos lá. Merda, não estão a cair. Toma fora! Ai, esse desafio, caralho! Então, ah não. Se nem voltar para trás, mano. Merda, já me enganou. Outro! Ah! Caralho, tá. Aí, já não apanho. Pera, vai escola, school, school. Aí, é o Zé, então. Keep hitting them. Our team has the satellite. Uma mais, ambulância. Nice. Outra ambulância. We have the satellite. Saiu na box. Oh, já tem feito curva, man. Get the satellite back. Pulis, mano. Ah, foda-se, não vi aquele gajo, ele estava a mover. É o que? Primeira parte, sim. É um hospital? Não. Mandou o capa à frente. Morreu. Está outro hospital. A ver si quería dar miedo en el golpe. Take the satellite to the uplink station. ¿Por qué se han tirado atrás esta gente? Friendly holds the satellite. Hospital school. Aí queria pôr a bola sozinha no chão para matá-los. Fui com força a mais então. Ei, vamos já para o meio do Man Green, meu. Garage. Ramp. Kill. Bora, bora. Lo que te ha pasado ahora sí. Ah, filha da puta. Enemy has the satellite. Our team has the satellite. Satellite dropped. Foda-se, até essa merda aparece-me ali atrás e agora passa ali para a frente de repente. Cuidado, cuidado. Satellite reset. Atrás, sin tener que te has quedado un tiempo. Hola, mestre. Me digo la
Ah, con problemas de puta, ¿eh? Ah, damn. Top H está fea bola, señor. Muerto. You have the satellite. Ah, puta! Get the satellite back. Fuck. Green yellow. Should see the green rock. Ah, Julio, está con chat 4, meu. Tá pioso. Para mim, está aqui a morrer hoje. We have the satellite. Mas está cuidado. Our team has the satellite. Satellite drop. Aí matou-me através da mestre merda. Da paragem do autocarro. Dois lá ao canto. Não dá um shot. Friendly holds the satellite. We're winning. Ah, outro. Não consegui dar logo a primeira. You have the satellite. Ah, tá um atrás, man. É pá, fico sempre preso aqui nestas merdas, mano. Dois atrás, man. Um foi. Ah, estão três. O outro foi também. E o outro está na nossa box. Ah, não, está no jeep de garagem. Silenciadora. Está um box, não pega na bola. Já deram isto por perdido. Foda-se, estes gajos vêm para este lado fazer o quê? Se o outro para o ataque. Fizeram mais esse. Nice. De vez que estás aqui na garagem, nestas escadas, fico sempre atalado aqui no tubo qualquer, ou na porta, ou caralho, foda-se. É ali naquela porta, já. Eu também. Está ali um tubo na parede, aquela merda prende logo um gajo. É. Foda-se. Onde está ele? Ah, tchau, está doido, opa. Foda-se. Preciso de um gajo estar a ouvir isso também. Hostia, Franza, es que mañana sale el nuevo DLC para aquí. Está muy alto, tío. ¿No tienes fones? Wow. Oh, this. Leva su muta, Alexi. Ora vos, maltinha. 2B. Não. Foi. Tá outro, tá outro lá. Chupa. Obrigado, Fred. Prata, fuja. Ei, sim, que não precisava. Passa. ¿De qué DLC? El... Nada, no veo ni... ¿El tercero? ¿El de caldo? ¿Tercero? ¿Hola? Yo es que no compro esas cosas, tío. Lobby, lobby. Good job. Dead. Very good. Very good. Team Grandmaster.
Tu Grandmaster Prestige. Coño, directo. Sí, está directo. Sí. No me sale. Así, porque es un puto. Flaco estaba. Oh, yeah, I didn't think one tag, like one tag. I'm an on card. We 3D. Tá um lobby. Oh, shower or something like that shit. Me hiciera hoy. Hay 50 pa ahí, maluco. Trás, tem alguém a saltar na piscina. Hey, aí uma granada aí! Oh shit! Que aí? É, tá bom, mas tá lá. Pois. Tá lá a vida, tá, mas que isso? Que isso, mano? Ah, que ali. Falta um. Ih, caralho, os gritos estão um bocado altos. Rebentei os trípodes. Prestige. Switching sides. Ainda pensava que era aí o coisa? Ou não? Search and destroy. Se estás. Puto Alexi. Defend the objective. Uno para morto. Tenía un B. Pero tío, que he quedado. Trump. Yo voy a matar a bomba. Oh, atrás de mi disco. Entró en el disco. Fue para los deles. Não sei se está lobby. Para o outro lado, será? Pull, falta esse. Pull, será? Ah! Nice! Smile. Alô, Jaquira. Yeah, Jaquira é que está sempre a fazer o smile. Polla, también pinta. Ya. Good job. Get ready for the next battle. Search and destroy. Como é que a gente sobe de visão? Nunca mais. Isto é o cheio, né? Ya. Nunca mais chegamos ali às bolinhas. Essa parte através das bolas. Um lobby! Ah, puta, matou-me. Ai, que amor. Plotas? Ah, foda-se, não consegui saltar, man. Fuck. We lost that fight, but it's not over. Search and destroy. Defend the objective. Not the baby in quick. Está acampado na árvore. Também está acampado um lá atrás, já. Já senta a disco um. E mata-me, foi para a disco outra vez. Ei, ai. Não, não, não. Hostia, campeiro. Pull.
kill. Ha muerto, tío. Masterpex. Hijo puta. Ole, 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 ole. Pum, pum, pum. Half-time. Qual puto? Search and destroy. Puto manco. Ostia, ostia. Chave Dios. Está sniper, não vão lá pela cadeira. Está no mesmo sítio onde eu dei facada a outra. Ah, mas saiu para as tintas, acho eu. Foda-se, foi por cima da porta. Ai, cuidado que esse é sniper. Ah não, esse foi o outro, foi para a porta. Tech team the best. China. Oh, no pisas. Charlie Hebdo. ¿El qué? Melish, pa. Switching sides. Search and destroy. Defend the objective. No para no ya. Venga ya, tío, siempre por la espalda. ¿De qué onda? No sé. Ya lo sé. Ya, ahora pongo un poco de Fuck. I'm spawn. Got better kill than fishes. I got fit up. Fred? ¿Qué está pasando? Fred. Fred, detrás, behind, bien. ¿Dónde? Saltó. Ven, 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 ven. Ve, West. No, liada. No sé, ya estoy chavo. No plan, no plan, no plan, no plan. No plan. Está bem. Switching sides. Foda-se. Oh, foda-se, esta merda não deu para plantar. Liverpool não é tão bueno como Driver. No Driver. Destroy the objective. Sim, penso que não. Tem que dar negativo. 15-30. Ah, querias vir piscina, não? Querias vir. Ah, está com o pé do lobby, pedaram. Madre mía, como explotó, ¿eh? Shit, tintas. Muerto. Nice. Uy, me dei. Falta dois, cara. Só quero um.
Está ahí el chaval. Está aquí, Chir. Está aquí en la cabera. Es un kirufat, coño, man. Deve ter fugido para aí. Tá, tá na árvore. Piscina. Aí, bateu bomba. Fuck, mano. Ah, puta! Não tem. Não tem tempo. É. Yeah. Para cá para um. Acabou. Os gajos nem têm tempo para plantar, não têm tempo para dar difícil, não têm tempo para nada. Então o Alex está ali no jogo fazendo o quê? Está ali a atrofiar com ele. Squad, that was textbook. Alexis, invite Alexis de party. Esto. ¿De probarla? Escápate a mirar a live. Cuando ya tiver el lugar. Red. ¿Sí? Invite Alexis. Entonces él puede entrar. Já entrou uma vez? Search and destroy. Defend the objective. Ah, shit. Let's go, let's go. Caiu. No more, man. Top B. Yeah. Hola, Yunesh. Yunesh the best. Yunesh the best. Switching sides. Pois pessoal, eu faço vídeos e metas no YouTube, ah? Atenção. Hã? Hã? Pode ser? Aí. Ai, granada! Cuidado! Que é só one shot. Epa! Bloodete, pedra mão. Quer tudo. Está todo morto. Os golpes que a gente vai ver, quanto aí não. Pô! Faltam
Todos muertos. Que esté padeciendo. Ok. Si no, ok. Padeciendo, amor. Temos pedidos, os amigos, hã? Amigos e passar os pedidos de amizade. Search and destroy. Destroy the objective. Vinhas aonde, meu? Vinhas fazer mal aos meus? Nas costas? Sabes que isso é feio. Atrás de 340. Estamos a Alex e não entrei porque convida outra vez porque não sabe entrar nos grupos. Estou fazendo ali uma coisa. Já me mandou mensagem para. Tu não entra porquê? Sei lá. Só sabe carregar no botão PS. Como é que está o puto? Não acho. Oh, que era ter uma merda do X, o que era essa? Ué, isso? Que é? Pega-lhe um pedo. É, não? É a pegar um pedo. Switching sides. Search and destroy. Ué, de vá, chacho. Defend the objective. No, aquí me puso abandonado. ¿Qué pasa? No te encuentro el grupo, ¿no? Son B. Bomb drop. No, pero no es eso. ¿Dónde está el bomb drop? Bullgate. Ay. Aunque te invite, no te deja meter. A ver, sí. Me pasa eso muchas veces, no sé por qué. Y se ha tirado esto en... Boa, chaval. Vem a aplicação do móvel. Search and destroy. Wait. Que? Top. Ei, não te lo pone? Ei, tonto. Ai, caralho. Estava desligado a dormir contigo ali no corpo. Ai, estão lá! Ai, até pensar que este era nosso que vinha para aqui aos tiros com o outro além da frente. Ai, que puta. Fogo de sinal, um mandar convite para o outro, 50 mil coisas, não consigo. Um cigarro já por causa disto. Trabalha mais. Está aí, está aí, pronto. Mando. Está lá, top, top. Bora lá. Isto cheira mal. Não pode cheirar mais mal. Nem PT, o nome é estranho. É desavó, o quê? Ah, é? É. Search and destroy. Não chora este tipo para adicionar essa. O chumfo é que agora tem andado sempre a jogar com o Mafia. Também é desavó. Ah, é 400, eu para trás. Ele veio e te deram rush, não foi? Oh, está ali quase. Anda aqui no meio. Cocaine. Eu também vou mandar cocaine.
Joder, tío. Seguro que lleva los sí. Vamos, ya llega. Por favor, Fran, por favor. Switching sides. Search and destroy. Destroy the objective. ¿Más jungle? ¿Dónde está? Hielo. Red. El dom, está aquí al dom. Ya, fue muy fea. Muerto. Miedo de dom. Ah, one shot loading. 3.40. Ay, come in preto. Corner. Cloud. Ay, meu. Fuck me. Rusia, Rusia. Tienen por la cabeza en el dinamido. Pro. Es que pro. 4-4, man. Bora lá. Vou lá ganhar do Ronzit, que isso tá assim. Cabeça minha, ó. Sempre tem coisa pra mim ao mesmo tempo. Tá um middle já. Middle. Yellow. Túnel. Damn. Middle stair. Foda-se, cabrão. Vai para ela. Ah, por rastro. Boa. Been planted. Great job. Get ready for the next round. Una más. Let's go. Buen Alexi. Buena Fran. Buena. Aí, Neide, foda-se. Só tá que estes gajos não sabem mandar ainda bem. Mira dónde está. Me. Cara. Jungla. Mataron. Não, matei lá o da ponta. Isso não sei. Só se foi o. Já, ele estava a ir para a porta, é porque foi o Alex. Por. O Fran. Tá aí, Bedom. Boa!
Isto é uma jogada e coisa também, querem cá, acho eu. Good work, team. I'll give Irons a good news. Deixa que sim. Já tinha aqui tanta malta para jogar, mas que isto era se calhar quase. Tens até pedido. Se cá para farta sem pedir. Mas bem que eu já. Olha que nada deu para dar. Adiós. Não quero. Seja-me. Adiós. Vais-te embora? Adiós. Este. Dia. Lá aí atrás então. Adiós, Wesley. Atrás, Fran. Adiós, adiós. Alexi. Atrás, Fran. O back. Fran. Não está aí, não. Sorry. Sorry. Estão a ver? Estão a entrar no jogo? Já. Yeah. Não. Esse antes disso, cara. Antes disso começar. Search and destroy. Oh, what the fuck? Yeah, I'm free. Que? Não entraste? Sim. Não. Pero estão 4. Foi com um bronze. Não, não. Deixa eu ver isso para trás, não vieste? Cárcel, pues. Get to work. The bomb has been planted. Ah, it's got that that's working. Lago tape. Maple. Hacemos un jueguito o dos con secapa. Escapa. Switching sides. Make it. Flaco no está. Ata, ata. Search and destroy. Make it, man. No. Oye, he hecho una casa de mi arma. Bush. Destroy y the capa es. Raven. Gente, olha um skin. Está bem? Que já perdi outro plano para convidar, mano. Um skin ou dois, já? Está certo. Do tirador. Cara, porão. Onde está, mano? Não sei porque vai lá no meio, viu? Madre mía, tio. Sorry, Wes. Little flag by Asia. Switching sides. Yeah, man, escape. Depois chegamos em um chinho ou dois. Depois temos que convidar o outro barulho da clã. That's right. Só temos que esperar que eles acabem, que eu também não entrei. Defend the objective. Vai fazendo classes. Já fez. Foda-se! Bem, bem. Que é o flaco. Que passa? Que passa, flaco, tudo bem? Vamos aqui rogar um a dois com um amigo e depois te evitamos aqui. Bora. Vá, Flávio. Tá,
con gran muerte. Switching sides. Hombre, yo me lo merecí. 9000 puntos. Destroy the objective. La última no sé, tío, que me he quedado bien. Preciso mesmo rasgar. Rasca. Por pouco. Era um PD. Tive um de gran parte. Ele falou: se vira atrás. Quando de repente veio dois, digo: tá de boa. Pumba! Full team! And then! No, no, full team. Peace. Full team? Ah, já. Yeah. A gente é que éramos só três. Ei, somos só dois já! Ei! Come on, boys, come on. Bora lá! Campear! Camper, camper! Defend the objective! Tak nejčeš tam do kovičky. Nostra Briton. Ah, puta, nostra terceira. Oh, se não se mexe um pouco, espera aí. Mata zumbi. Mata zumbis 12. E o JTR 10.909. Tá sozinho. Destroy the objective. Tá lá um. Vez de Colômbia, sim. Impossível. It's all up to you now. Finish this. What? Deixa-me pedir a dois de marco. Switching sides. Search and destroy. Defend the objective. Que dizes, que dizes? Dark Knight, man, tá cheio de assassino. Um no mar. Bomba deve estar por aí, não?
sé, ¿dónde está la niña? Vamos los dos juntos, güey. Para disparar un número, remontarla. Vamos para lá. Toma. Estamos os dois por cima da bomba, nem sequer apanhamos. Terceira não é, pai. Terceira não é. Olha! Oh! Porque me deu tempo de subir. E até viu também. Outra, por aí. Vai, não, uma mais. Fire, fogo. Te visto, te vi fugir. Eu vi dar o faquinho, claro que mete aquele lixo. Em banco, está em bancos. Sim, sim. Não? Saltou. Grande, Fran. Que pena. Switching sides. Full team. Search and destroy. Defend the objective. Vou ficar acampado mesmo aqui atrás, no spawn. Por causa daqueles rocheiros. Estão a dar luta aos macacos, então? Yeah, 2v4. 5-3. Olha, está o nosso top. Nossa terceira. Aqui está. Mira. Casa. Ninja puto, ninja. Ninja! 4-5. Switching sides. Boa, nega. Tá só. Bah, gente, agora estamos aqui 5, mano. Vai jogar aqui um mano aqui de mais 2 guinhos, depois está aí o flaco. Aí à espera. Pois não sei. Aconteceu alguém com o VIP? Estás com alguém, não? Estás saltando? Fran, não?
¿Está ahí o no? Sí. ¿En otro lado? ¡Ah! Otra vez este caralho. ¿Lo mataste? ¿No? Cada uno mismo. No. Está con RW. Pistola. É isso, nice. Pra já vai 14. E aí, Molina? Tá te cabelhar, né? Yeah. Tu conheces o Charisse, é? Crazy de Charis. Pode adicionar. Que frango bueníssima. Frango best. 5-5. Vai, só o último. Aí, é mesmo o último. Fazendo ganhar isto, isto é uma cena mesmo histórica. Aí, Fran. Calm. Que é isso? UA. Oh, acho que a mulher dela foi mais perto. Security sniper! Uno más, uno más. Defuse. No, te va. Por ahí. Pues. Ah, caralho, brusco. Foda. Matei o mano ainda. Chica. Yeah. Isso até assim que igual e tu vais perder. Foda-se, estão dois, V4, caralho. Ainda os matámos todos, só que 6 segundos e meio para defesa, não dava. Que pena. Que pena. 18-7 e eu deixo. Um ninja. Fechou a área essa. Foda-se, menos 20, até dá dó. Um jogo deste. 2 para 4 é sempre foda. Estava para ali um Tuga. Um, dois, três. Vem convidar aí o Marinho que se capa a tampa, fazia uns guinhadas com a gente. Está aí à espera. Como é que ele está? Estás aqui, man. Os amigos estão todos mamados, pois. Estás ali. Pois. O quê? Good game. Very good game, yeah. Eu tenho os corações aos saltos. Mesmo, foda-se. Até estou suado de mim. Pues para mí hemos ganado. Ya, es una victoria. De 4-1. Yo tenía un 4-1 porque no tenía rofer. Está a hacer eco. Está a hacer eco. Está a hacer un cag. O baixo el micrófono, no sé. ¿Qué me mandó por el mensaje? Se escapa y yo conozco. De Portugal. Ah,
puedes llegar aquí. I've got to. Este guay valiente, no sé, no sé. Se van de la loco, güey. No puedes, cuatro, más difícil. Si no hace una partida, yo iré, pues, 2 contra 4, tío. Estamos 1-4, le hemos remontado. 5-5. Sí, más buen player, sí. Nos ganamos, ¿no? Y al Search and destroy. Más difícil. 2 contra 4. Destroy the objective. Yo iré, pues, vale. Nada, tirarse. Chef, un middle, middle. One shot, Blue Gage, estão lá dois. Blue Gage. Atrás está um. Foi. Está ali no canto. Está alguém vivo? Bom, para fora. Vai, não, não, está aí. Oh, bom. Está bom, foi, está bom. Sim, te di nail, my friend. Tem conexão. Vale. We lost that fight, but it's not over. You lose, Teddy. Mla mla. Es chido, mami. Search and destroy. Crack. I'm zone. Defend the objective. Un B. Un catwalk. Do BF morto. Catwalk tá lá, um. Oh, pé de mim em cima do B. Mataram. Top B. Catwalk tava lá ainda. Esse mataram. Catwalk já tô aqui, né? Tô... Tá o pé do B, um atrás dos carros. Morto. Nice. Acho que era esse. Faltou um. Tava dando skip na coisa. Ah, pé do A. Oi. Está nas ervas, acho que foi bedão, mano. Já, yeah. Vai, cúpula, cúpula. Está lá dentro. Já, yeah, vai lá. Calma, calma, calma. Defender, Fran. Acho que ela foi ver. Nice, Fran. Muy bueno. Vamos a ver. Este gajo vem logo ali carga o ar, né? Switching sides. Há bocado plantaram logo, né? Mas hoje não foi B. Destroy the objective. Middle já vem um. Blue Gate está um. Aí atrás, que é tudo. Que zagrante, um boi. Atrás da pedra, one shot. Foi para o spawn. Foi lá para o spawn outra vez. Bora ver. Mas deu a volta. Ai, está aqui do outro lado. Vai outro casa amarela. Eu vi na câmera daquele. Que cabrão fez aqui? Vai acertar o que diga, Fran. Switching sides. Jogar uma bosta, bosta. Search and destroy. Same. Bustão. Defend the objective. Um B. One shot. Ai, foda. Está lá o cantinho. É sempre esse gajo, mano. Está no A. Está no A. B domination, são dois. Avanço sobre eu ou não?
este estar aquí en casa. Son tres ainda. Foda-se, vai ser tudo. Os caras devem estar B. No A não está ninguém. Já, já sabia, já sabia. Falta dois. A um não responde. Estão os caras. Boa. Falta um. Mais um. Ele está a tirar a bomba. Ah, o gajo está ali, o gajo está ali, o gajo está ali. Dá-lhe tiros, dá-lhe tiros. Ah. Vai, gajo fez free fire. Já está. Ah. É bem, é bem. Foi mesmo do limite. Começaste logo a levar pipocas. Papão, papão. Search and destroy. Nice. Opa. Bem na frente. A frente está inspiradíssima. Bora. Acho que já vem cuidando. Não sei para onde é que ele vai. Aí a merda, ele vai no spawn dele. Ai ai ai. Marque. Ah, catwalk! Campo de merda. Foi top B, vai para trás para o spawn. Para o nosso? Para deles. Oh, kill, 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 kill. É, vou lá ver no B. Plantar então. Não está ninguém B. Ah, gosta de B, gosta de B. Também. Top 3 por aí. Está aí para lá. E morreu já. Já ia passar para aqui, mas teve que fugir outras vezes lá. Buena, 9-3. Pilot. Search and destroy. Pilot from today. From a base. Defend the objective. Fica olhar para o túnel, Wes. Já, já. Vai estar no túnel, Wes. Já o matei. Amarelo. Catwalk. Catwalk, catwalk, foi um. Está alguém a ver assim? Morto, morto. Está lá. Ah. The Illumination. Incendi. Olha o gajo aqui, olha o gajo aqui. Vou fazer Free Fire. Fuck. E yeah, esse gajo tem-me morto sempre, mano. Agora, fodeu-se. Já ia. Check. Switching sides. Search and destroy. É que um gajo faz logo push rush aqui pelo meio, mas não sei nem que ele já fez. Está aqui, está aqui! Olha, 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 vem amarelo! Ai! O gajo é um rush de MP1. Dois! Middle Street, pai do A. Aí eu vou fazer um gajo rush mesmo. Mas essa foi a primeira vez que entrou ali na casinha. Ele fazia rush e depois acampava para ali. A fazer um. Ele foi mesmo aqui pela A, arrancar as casas. Eles fazem rush e depois dispersam todos. Ah, esse catwalk. Ah! Mala suerte. Bom esforço. Parecia que estava lá atrás a mira. Yeah. Os terrestres ficam mesmo mal feitos, cara. Switching sides. Search and destroy. Mierda. Defend the objective. Vou ficar aqui ali a porta. Está no teu. Toma, cabrão. Bedão, bedão, cuidado, está a subir. Foi. Eu vou a ver. Está aí, está aí, está perto da bomba.
Let's get. Nagle jsem celou kamarád. Kratče, zle. Oj, já jsem se tu přímo nemíze. Nám tady jo. Katašť? Já. A půjš ho pětady, než kecím jde spot. Tava vesky, tava větra zjí do branka. Nese merde. On prate zimě. Vai é bronze, pois. Vamos ao cova agora. É, ah. Destroy the objective. Que é, ah. É sempre a bater no ar. Eu vou cá para baixo. Aí, Mark. Vai me dar um dois? Uou! Está um amarelo, acho eu. E aí, é que vem atrás de mim? What the fuck? Tá aí, tá aí. Aí não tem bala. Manter-me vivo só. Boa! Falta um plantar. Nice! Esse foi de nade, não? Bom jogo. Estou com lag, é que eu digo. Mas não estás assim, hein? Estás com 4 barras agora? Estou já com Wi-Fi. Well done, Sentinel! FTD assim. Mas até aqui uns dias vou para a minha mãe. Tenho lá a mel e é por cabo. Mais uma vitória e bolinhas. Chegamos aí mais um Yaska, pá. Estou-se bem, mano, na boa. Tranquilão. Pois um gajo para ganhar as coisas, mas não pode usá-las, mano. Isto foge tudo por causa dos fatos. Só ficam os malindos. E esses malindos contra mim? Sim, é fedido. Vou tirar este já, estou o Goofy. Gosto mais do Goofy do que deste. Goofy, Goofy. Dois poison. Oh, então. Não estou a dar tiros na torre, se eu. Parece que nem a marca lá em mira lá em cima. Acho que estavam dois aí. Olha, esse está a dar a volta. Nice. Esse aqui é um view. Tem que acampar ao pé da bomba.